Calma aí. E aí? Fizeram um monte de banho, hein? É. Marcelo Furtado, né? Você lembra? Sim. Sim, é lógico. É? Olha na igreja. Isso. Aniversário dos 30 anos da Academia de Letras da Arte da Serra. Essa academia foi fundada há 30 anos, aqui na Serra, na Gama, dia 28 de agosto de 1993. Prazer, como primeiro presidente, prazer estar aqui hoje participando dessa festa de 30 anos. Olha aí, bastante coisa.